E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, pelo menos um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Vamos começar o ano aí com um jogo novo, né, galerinha, porque não fica difícil, né? Vamos ver o que nós temos aqui, papapá, isso aqui não precisa. Resolução, beleza? Não tem muitas opções gráficas aí, nós vimos desenvolvedoras, a produtora. Já foi lançado. Bom, foi em 2021, né? 2021. Nossa. Eu vou colocar tudo na descrição, como sempre, tá? Confere lá. Vamos lá! Vamos iniciar o jogo. Idioma, nível de dificuldade padrão. Zona de pouso, ruínas sob cinzas. E vamos no jogo. Tá, ela pula. Bate. Ela? Não é ele. Dá dois pulos. Patina. Ah, não sei pra que é isso. Bom, o gráfico tá bacana. Gosto de gêneros assim, bem legal. O que mais? Será que eu peguei tudo? Um cristal ali, um cristal aqui. Então, vamos lá. Bom, a gente de início já vê que não é um ser normal, né? Porque lá dentro de um buraco negro, haja coragem, viu? Tá, vou ter que correr. Aqui, né? Beleza. Void Runner Shield Kit. The crew must be nearby. Thank you.
beleza? My planet. It's in the Ultra Void's pull. But it's not too late. This is Ray. Can any Void Runners hear me? I'm looking at the starseed. It's intact but not operational. Scanning for conduits. Got a reading on the SID node at the base. Let's turn it on. Wait, what's the... If you can hear this, just ran into some kind of massive serpent anomaly. Watch yourselves! Oh, já ficou interessante, hein? Let's see if my boosters still work. Já tô fazendo isso. Cratera, zona de impacto. Da 7. Opa. Pega. Systems offline. Anomalous impediments detected. Sending locations data to your multi-tool. There's no way I can activate the starseed without SID. Better scan for these anomalies and hope there's a way to remove the interference. Ok. É o nosso mapa, né? Dando de pouso, carteira. Ok. Tá, temos um ponto ali. Tá, temos outro ponto ali. Ali embaixo, tem um pra cá. Tá, vamos naquele mais perto. Tá, tem uma coisa ali, hein. Tá, vamos... Vamos pra aquele lado de lá. Tem uma coisa. Beleza. My shields are full. For now. Pega não? Beleza. O inimigo. Quebra isso? Não. Certeza que eu vou ter que enfrentar aquele bicho, né? Opa, pega, pega, pega.
Eu acho muito interessante jogo assim, galerinha, porque é um jogo pouco conhecido e é bem interessante a questão gráfica também. Putrid. This must be one of those anomalies. Better clear it out. E é bom a gente dar oportunidade aos criadores também, né? Criadores, desenvolvedores, para que eles mostrem seu trabalho, né? Hoje em dia é tudo é mais gráfico do que história, então eu sou mais fã da história do jogo, né? Que eu gravo. Tá, ver se eu entendi aqui. Aqui, olha aí. Uai! Morri? Ah, então não posso ficar muito tempo nessa gosma. Ah, e das 9 horas, hein? Ah, eu caí, caí. Ah, eu caí. Tem que ser antes daquela, tipo, uma estaminazinha acabar, né? Vai ter que ser rápido ali, mas essa gosma não deixa a gente andar rápido. Realmente ela não... Será que dá pra platinar nela? Deixa eu ver se dá pra platinar nela. Ah, dá sim. É a câmera, aí você me quebrou, né? Vamos com calma. Aqui com calma pra ver se... Hã? Não, vou ter que voltar porque demorei muito. Nossa, mano, não deu tempo da gente correr no negócio, pular no trem e correr. Nossa. O negócio é a câmera, que a câmera aqui, ela não foca, né, no local exato que a gente quer, não.
Vamos, meu filho, vamos. Ah, demorou, ui. Ela é muito mole. Ela gruda nessa... essa gosma preta aqui. Ela fica lenta pra caramba. Aí. Carniça. Pô, já tá achando um pouco difícil já, hein? Nossa senhora, velho. Tá doido. A gente pula e ela não... tem foco. É, vai ser difícil isso aqui, viu? Ah, agarrou na pedra, já era. Ah, pô. Sacanagem isso aí, né, velho? Nossa, sacanagem isso aí. Sério mesmo. Muita sacanagem isso aí. Não dá tempo pra gente fazer nada. Tá doido. Ela não... Oi? One down, but there's still interference. Difícil, viu? Poxa. Tá, então eu tenho que causar interferência naquele monstro. Será que se eu pular aqui eu morro? Não. Tá, eu acho que essas caixinhas que a gente tá pegando aí, eu acho que é erva pro sangue, né? Eu tô meio que morrendo, né? Nem não, eu tô no pé da cova já, né? Olha.
Tanto pra cá não é, né? Lá em cima. Será que eu tô perto? Hã? Beleza. Deixa eu fragar o cenário primeiro. Tá lá pra cima. Ah, ué, esse aqui é mais lento, hein? Trem chato de pular, é um trem muito chato esses negócios, viu? Será, né? Isso, rapaz mesmo. Oh, que bicho. Ali, vou falar pra vocês, foi na sorte, tá? Carniça de bicho. Toma. Cratera. Ah, sério que não vai subir isso aqui? Ah, tá bom. Tem um negocinho ali. Ah.
Aqui nós viemos. Olha que viagem. Não subiu aquele negocinho ali, mas subiu aqui. Ah, eu te falava. Nada aqui não? Não. Bom, ao menos os comandos estão respondendo muito bem, né? Nisso aqui tá excelente. Melhor do que o último jogo que eu joguei de luta aí, que, nossa, os comandos tava terrível. Bom, com certeza essas gotas aí que a gente tá pegando deve ser pra evoluir, né? Porque só tô com duas barrinhas de sangue ali. Ai, tristeza. A gente, quando a gente platina, galera, é como se a gente estivesse escorregando no gelo, tá? Então a gente escorrega muito. Isso que tá difícil pra pular. Tá, mas eu quero ver. É bonitão. Como é que não vai subir ali? Gotta find a way to that next weak point. I can grapple a longer distance if I activate my time slip gear. Tá, salto temporal. Tá, salto temporal. Tá, como é que você fez o salto temporal aí, minha jovem? Que adivinhar, porque sinceramente, ah, faz nenhuma, não faz no outro. Bom, minha jovem, faz no outro. Hã? Não, você tá de cretinagem. Por que você ativou no um e o outro não ativou? Qual é a tua? Não, é. Ah. Oi? Oi. Tá, então agora é enfrentar ele, né? Gotta reach the tail. Should time slip to close the distance.
Ah, eu não tenho culpa não, o trem não corre. Se ele não corre, não tem culpa não, velho. Faz de propósito, velho. Olha, faz de propósito pra não correr, cara. É de propósito. Chega a irritar a gente de... Bora. E ainda tem mais ainda. Legal. Vai ter mais um, né? Ah! Então. Difícil, mas ele tá doido. Tem que ter paciência, viu? Poxa. A gente pular é cansativo. Oh, e o bicho é tão cretinho que ele aumenta a velocidade de correr pra gente se ferrar. Ah, mano, pariu, velho. Que de sacanagem isso aí, velho. É, você vai pra categoria de seus likes, tá? Porra, tá difícil. A gente não vê, tá? Quando que a gente não tem sombra no pé, lá, a gente fica difícil saber pra onde que ela vai cair. Ah, mano, pelo amor de Deus. Nossa, que tão chato, velho.
Olha que chatice, cara. É, fica difícil, né? Eu coloco pra frente, você me joga pro lado, pra esquerda, aí fica difícil, né? Nossa, tá difícil demais, tá doido? Era pra ser uma coisa simples, né? Nossa, tá muito... Olha... Ah, velho, mano, isso aí é sacanagem, isso. Nossa, que sacanagem danada. Nossa, velho, não tem condição. Nossa, chatice. Começa a lenta, ele aumenta a velocidade. A gente coloca pra uma direção, o trem joga a gente pra outra direção. Fica complicadíssimo. Ué, ué. Eu tô colocando pra frente, não vai pra frente de jeito maneira. Parece que inverte os comandos. É, provavelmente é isso, né? Provavelmente é isso. Já tá invertendo os comandos pra... Já achou o trem mais difícil do que já tá. Isso. Não sei onde é que vai cair, velho. Deixa eu ver se não tá mostrando a sombra. Porque não, não é possível. Não, é... Tá vendo? É muito difícil saber onde é que ela vai cair, olha. Muito difícil. Olha isso, cara. Ah, velho. Pelo amor de Deus, su. Você vai cair ação demais, cara. Tá louco? Nossa. Olha. Ah, filha da puta. Isso não pode ficar assim devagarzinho. Normal. Ó. Ah, velho. Vai tomando curso. Pelo amor de Deus, so. Ih. Vacação. Ó. Tá doido. Já tá irritando já, ué. Tá ficando frustrante já. Olha, olha. Ah,
Ah, velho, olha a sacanagem. Sacanagem. Oh, meu Deus, ela parou de correr. Que trem difícil. Ah, não dá, ué. Porra, cara, que saco. É o trem de virar a câmera que... Nossa, vira a câmera, vira a gente em uma posição que a gente não tem como chegar lá. Você coloca o comando pra frente, não vai pra frente. Joga-se pra um outro... Aí. Difícil demais. Eu coloco pra frente, você me joga pra direita, pra esquerda. É, aí não tem como, né? Roubando desse jeito dizer que você tá fazendo aí. Ah. Ô, velho, eu juro pra vocês que eu coloquei pra frente. Pra frente. Não fui pro lado, não pulei, não fiz nada disso. Só coloquei pra frente. Invertendo o comando, tá osso. Ah, para de inverter o comando, mano. Oh, isso é sacanagem, cara. Nossa, que sacanagem da porra. Peste. Ah, vai, meu filho. Oh. É, desse jeito fica impossível. Não ajuda. A ponte temporal não tá ajudando em nada. Ah, olha que cretinagem. Por que você não pegou naquela hora ali? Olha só, olha só. É, cretinagem demais, hein? É muita cretinagem. É muita cretinagem isso. Olha só, cara. Ela não pega, olha. Oh, oh, oh. Não, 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 velho. Nossa senhora. Custei chegar ali.
É só ir um pouquinho pra trás. É, meu bacana, fica difícil desse jeito. Fica difícil desse jeito. Comando. Ah, velho, difícil, né? Difícil. Garrou nessa carniça desse canto aqui que tá osso. Mas de muita paciência, né? Haja paciência. Executar umas coisas simples. Ah, você virou o comando aí. Nossa, tô mais morrendo por causa do comando da manete que fica invertido do que do que pra pular. Olha só. É isso aí que vacaia, velho. Nossa. Trocação de comando danada. É muita sacanagem isso aí. Ó. Dá pra cansar, viu, galerinha? Dá pra cansar. Sinceramente, dá pra desistir de jogar isso aqui, viu? Tá doido? Nossa, é muita vacaiação.
Nem Dark Souls, eu nunca morri tanto assim não, ué. Pô, essa jogada... olha só, essa... isso aí que é sacanagem. É isso aí que é sacanagem. Você joga... você pula com ela certinho. Ela não cai onde é que você pôs pra pular. E simplesmente... simplesmente dá como... dá como... falido, né? Olha pra você ver. Você pula certinho, você coloca o comando pra frente certinho, bonitinho, você pula certinho, ela vai lá e vira você pra direita, pra esquerda, entendeu? Igual aqui, ó, coloquei pra frente, não foi, agora foi pra direita. Ó. É... difícil demais, cara. Difícil demais. Esse negócio temporal não funciona ali, né? Se funcionasse... ah, até que enfim. Nossa, que difícil, cara. Que difícil. An end, a beginning. Around we go. What is this place? Who are you? I was someone once. No longer. Now I am merely an echo. I don't have time for this. How do I get out of here? I have heard that question so many times before. Useless as ever. That's enough! Send me back or get out of my way! I'm not in your way. The only thing standing between you and your precious starseed are remnants. Remnants of lost hope. That remnant nearly killed me. But I won't let that stop me from saving my people. Yes, yes. You need to fix everything. Ever the hero. I grow tired of this. Deleterious effects on biotic life forms. And it seems to have had quite an effect on us as well. We spent a very uncomfortable amount of time in safe mode. I'm just glad you're back online. Can you contact the rest of the Void Runners now that the interference is gone? We cannot connect to starseed conduits in any other sectors. Their signals must also be blocked by those anomalies. Ah, remnants.
Yes. If you remove these remnants, our network communication should resume, and we will be able to activate the starseed, collapse the Ultra Void. If the conduits are already set up, then the other Void Runners must have made it. We hope so too, Ray. We wish we could be more helpful, but our memories appear to be incomplete. All right, Sid. I'll reconnect with the other runners and reactivate your notes. Be careful, Ray. We're in this together. We'll help however we can. Starseed conduits throughout the Ultra Void. Conduits also function as teleport pads, repair stations, and info hubs. How much do you remember about our mission? The Ultra Void is pulling our planet into its orbit. We need to activate the Starseed in order to collapse the Ultra Void, rendering it inert. You didn't lose all your memories, Sid. I'm glad you... Of course we do. You have any questions about our mission? People are still on our home planet. Our world has attempted to evacuate as many people as it could. But most citizens do not own spacecraft capable. In addition, many of our larger ships were already off-planet, exploring parts of... We don't know exactly how many, but a substantial percentage of our planet's population is still there, trapped. Is there any other way to stop this? There were many proposed solutions. But our planet's nations and governments debated the best course of action, while we slip further and further into the pull of the Ultra Void. Ultimately, a solution could not be agreed upon, and the debate only led to more division and bloodshed. That's why the Void Runners took it upon themselves to solve this problem in their own unorthodox way. I need something else. Can you scan for Void Runner caches in the sector? Scanning. There is one unrecovered Void Runner log in this sector. How can we help you? Certainly. Traje. Eu já tô com o traje danificado, né? Só tem isso. Finished installation. How can we help you? Ah, tá. I see you've done some repairs to your shields, but they are still damaged. Please, take this plasma. Thanks, sir. Bom. Ai, foi bem frustrante, viu, esse bicho, viu? Bem frustrante.
Então vai ter mais de um, né? Pelo que eu vi ali. Ah, ele ainda tá aqui? Ele vai ter mais de um. Vai ser complicado, né? Eu queria aumentar meu Tanglin, né? Aqui eu já vi que os... Bicho cretino, viu, velho? Porra! Mais alguma coisa aqui? Não dá. Estava em ruínas. That's Faruqi architecture. They vanished over 100 years ago. I guess this is what happened to them. Tá, vamos lá. É, aquele primeiro bicho ali eu não gostei não, viu? Mas não gostei mesmo. Muito, muito exagerado a questão da dificuldade dele. A life forms here are pretty messed up. Agora tem outra coisa. Esse é pra esquivar e esse fica correndo contínuo. Com certeza vai ser útil.
Ah, tem uma escada ali, eu quero ver primeiro o que que tem. Dois baúzinhos lá na frente. Should be able to time slip to attack these creatures from a distance. Agora entendi por que aquele elevador. A gente vai cair muito nesse trem. Não adianta pegar porque isso aqui é sangue, né? Então. Ah! É foda. É foda, viu? Adiantou de nada. Beleza. Nossa, eu nem vi o negócio aqui. E aí? Solta. Ah, eu não sabia pra onde que tinha que ir. Perdido aqui. Outro. É isso mesmo. Mais um. One anomaly down. Thank you.
É. Protect them. I'm sure you did whatever you could. Are you alone? Who's there? I just need to find him. I need him to forgive me. Who are you looking for? He's okay. Safe, just hiding. Maybe in our apartment. Or the clock tower. Not the Iron Root. No, not there. Please, don't be there. She's too far gone. Maybe whoever she's looking for can tell me more about what happened. Have you seen any Void Runners? Anyone who looks like me? Runners? You can't run from them. I thought it was the only way to save us. I'm sorry. She's not all there. Better keep moving. Bom, outro legal. Relógio, tem uma torrezinha. Functionality. Anomalous power sources detected. Sending location data to your multi-tool. Beleza. Pedrinha. Ah, tá. Então cada olhinho ali é pro boss, né? Então tem que ter mais três para chegar nele. Então vai ter mais o que? Mais um, dois, três, quatro, cinco. Cinco mais cinco, né? Mais cinco se chegar nesse. Provavelmente deve ser mais um outro, né? Então são cinco colossinhos aí. É. Network interference detected. Loading emergency services. Can you scan for Voidrunner caches in the sector? Scanning.
There are 5 unrecovered void runner logs in this sector. How can we help you? Beleza. Finished installation. How can we help you? Juntar mais um pouco. Deixa eu ver se trocou. Bom. Só tem esse. Por hora, né? Bom, o... Galerinha, eu acho que... Acho que deu pra gente fragar o jogo aí. É... Perdão, que eu fiquei bem frustrado na questão daquelas partes de pular ali, que realmente tava, nossa, muito chatinho. The temple priests are saying there are too many stars in the sky, and that we should prepare for famine. The stars seem to get bigger every night, and they glow a brilliant pink. I like that. They've gone down to us. É... Mas enfim, faz parte, né? Faz parte. Se frustrar, xingar, faz parte de toda a jogatina. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Se não, deixa nos comentários o que vocês acharam desse jogo. Até então, tirando a frustração, é um jogo bacana. É... A arte gráfica tá bonita. Os comandos, eu não tenho o que reclamar dos comandos, tá? Tá respondendo muito bem. Tirando que a parte ali do boss ali, ele... Eu acho que eles fizeram proposital mesmo, pra dificultar, tá? Mas... Não é impossível. É na base das tentativas mesmo. E a gente vai descobrir mais da história do jogo à medida que a gente vai jogando, né? Mas é um jogo bem interessante. Gostei da história. A história é bem cativante. Dá pra gente focar no jogo. Passar bastante horas aí jogando. É... É isso aí. Se gostaram ou não, deixa nos comentários. Dá um tapa no like pra ajudar o canal. Toca o sininho pra receber notificações aí, galerinha. E até o próximo vídeo aí. Então, Kotaro Hitoki, saindo aqui. Falou, até mais. Fui.